que era um dia de verão e tava um calor imenso. E era legal de ver muita gente do bloco, né, interagindo com as crianças, pintando os roxinhos, deixando tocar o instrumento. Tipo, em algum momento também a gente passou numa casa que eu não sei se tava tendo um churrasco lá em cima, e todos olhando e cantando e dançando. Foi um momento bem legal, porque assim, eu acho que o nosso intuito era tentar arrastar, né, arrastar a galera pra vir pro Centro de Artes da Mané, né. Ah, gente, eu sou suspeito pra falar, né? Da Mostra Mara de música, de carnaval, de pré-carnaval. Era um momento que a gente podia estar abraçado, que podia estar junto. Então foi um momento muito gostoso. Era muito calor, mas a gente veio aí enchendo as ruas da Maré de alegria, de folia, de felicidade, de diversidade. E a gente foi andando ali a principal, que é uma das ruas mais importantes da Maré. Pegamos a Bittencourt Sampaio e chegamos no Centro de Arte. Foi um evento em que a gente pôde juntar tudo, assim, a energia da rua, a energia do bloco, a energia do palco, tocar com um músico maravilhoso que é o Benegão, dentro de uma comunidade que sempre nos recebeu muito bem. Então, assim, realmente foi uma coisa que vai ficar marcada, assim, vai ficar marcada na história da Orquestra Voadora, tenho certeza disso. Marielle, resposta total. Salve, Marielle. Marielle! Estamos aqui em terra de responsa.